Olá, gurias e gurizes, tudo bem? E vamos com mais uma diquinha para clareamento de pele. É muito importante de fazer um teste alérgico na pele para ter certeza de que a tua pele não vai irritar. As peles mistas, oleosas, são as mais beneficiadas com essa diquinha aqui. Para quem tem a pele seca, não seria viável, porque a pele pode ficar um pouco mais seca e a gente não quer. Não tem restrição quanto à idade. Se a pele tá manchadinha, tá com alguns poros abertos, precisa daquela revigorada, daquela clareada, e se a pele não irritar, então tá valendo. Como sempre, é indicado aplicar a diquinha de uma a duas vezes por semana e não mais que isso. Para compor a nossa misturinha, a gente vai precisar da água da cenoura. Ou seja, a gente coloca a cenoura ali a cozinhar, com casca ou sem casca, enfim, isso não importa. Aí aquela aguinha que a gente escorre fora, depois da cenoura cozida, é essa água aí que tu vai usar. Porque ela vai facilitar a penetração da nossa misturinha, mas ela precisa estar em temperatura ambiente, ou então gelada, não pode estar morninha. E mesmo que essa água ferveu, ali cozinhando as cenouras, ela ainda tem nutrientes que fazem bem para a nossa pele. Chegou o dia da misturinha, sempre com a pele bem limpinha e pode até esfoliar o teu rosto antes de aplicar a tua máscara. Comece juntando meia colher de sopa de argila branca. E pode ser argila verde ou então argila rosa. Coloca a mesma medida de farinha de aveia e pode ser até aveia em flocos. E tu vai misturar a aguinha da cenoura até dar liga. Tu pode aplicar a misturinha no rosto todo, tu pode aplicar no pescoço, no colo, nas mãos também. Fica ali até 20 minutos e retira com muita água, com sabonete, que é importante lavar com sabonete depois, e tonificar a tua pele. A dica foi essa, eu espero muito que vocês tenham gostado. Muito obrigada pela companhia, um beijo pra vocês e até o próximo vídeo.